O governo federal vai destinar uma verba extra de 78 milhões de reais para que as Forças Armadas atuem durante as Olimpíadas. O anúncio foi feito hoje depois de uma reunião entre os ministros que integram o grupo de trabalho que monitora as ações ligadas aos Jogos Olímpicos. O relógio não para, uma verdadeira contagem regressiva. Faltam apenas 24 dias para os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. Até o dia 5 de agosto, data da abertura das Olimpíadas, o governo vai realizar pelo menos uma reunião como esta por semana no Palácio do Planalto para avaliar os ajustes finais para a maior festa do esporte mundial. O ministro do Esporte, Leonardo Pisciani, disse que o governo tem uma meta nesta reta final. A partir do dia 24, está com a sua operação plena em funcionamento e estará com a sua operação plena e assumiu também não só a tarefa de defesa, como uma parte da tarefa de policiamento ostensivo para os Jogos Olímpicos, nas vias, próximos a equipamentos olímpicos, também no patrulhamento marítimo. Esta missão levou o governo a tomar uma decisão. Vai liberar uma verba extra de 78 milhões de reais para as Forças Armadas atuarem durante as Olimpíadas. O Ministério da Defesa terá os meios necessários para cumprir a sua missão e para cumprir as tarefas que assumiu a partir dos últimos dias por solicitação do governador do estado do Rio de Janeiro. O governo trabalha com um contingente formado por 85 mil homens das Forças Armadas e agentes de segurança pública nas Olimpíadas e Paralimpíadas do Rio de Janeiro.